Sim. Oi, gente, o meu mozão queria jogar, mas ele não tem Discord. Ele falou que não gosta de Discord, não. Ai, lascou. Tá. Tem como fazer isso? Bora na ligação de WhatsApp? Peraí, deixa eu ver se ele vai. Ele falou que vai, ligação de WhatsApp. Tá. Calma aí que eu tô indo. Eu saí de porque tá meio bugado aqui. Espera que eu vou desconectar. Gente, vocês estão me ouvindo? Eu Ai, saí. Eu saí peraí. também do Discord.
Voltei, gente. Ela não tá ouvindo a gente, não? Oi? Amor, você tá ouvindo o Lucas? Amor, você tá me ouvindo? Oi, Bia. Aqui, Lucas falou assim que ele não tá conseguindo te adicionar na chamada. No WhatsApp? Oxi. Será que você tá no Discord ainda? Ou você liga pra gente? Liga pro Eu Lucas ligo. que o Lucas me liga, beleza? Beleza. Tá bom, então. Desliga. Ah, sim. Não, não tem problema não. Tô tentando ligar para ele, se ele atender. Ele falou que tá muito barulho lá, por isso que ele não queria entrar no Discord. Por causa do barulho. Ele não vai atender. Vambora, gente. Vai vocês dois na call do WhatsApp. Eu vou com ele. Senão, já é? Nós vamos ter que se comunicar de um jeito ou de outro. Vida, você tá me ouvindo? Vida, você tá me ouvindo? E aí? E aí? Tá me ouvindo, não? Ô, Bia, tá me ouvindo? Ah, não. Tá me ouvindo, Bia? Bia, tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo. O burro você Calma. não respondeu. Eu tava te respondendo, é meu, que o meu microfone tá bugando toda hora, essa merda. Sempre esse Ai, microfone. eles foram pra lá, amor, vão pra lá. Pra onde? Eles foram pra onde?
Ah, Aqui, ó, Tentosa. poxa. É porque eles estão na call do WhatsApp. Então, aí vamos nós. A partir de hoje, você não é mais a rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. Não vou tirar você do cabaré. Hoje eu peguei Messi pra Anjinha hoje. Na conta dela? Tô jogando. Eu joguei na conta dela. Ela pediu pra eu poder entrar na conta dela. Aí eu joguei. Aí peguei Messi. Só que a gente tem tempo mesmo. Não é? É, isso é coisa boa. É coisa boa. Coisas leves. Tu tá na calcula eles também? Não. Tem uma M14 aqui, amor. Você quer? Tem um bocado de gente aqui, mas conversando aqui, eu tô aqui fora aqui. Eu não. Os pessoal saíram agora, mas também não quero ir pra cá, não, que eu não quero que eles escutem minha voz, não. Olha. Aqui, amor, tem uma M14 aqui, ó. Quer? Minha voz é feia. Atributada. Só não tem munição, tá? Tá certo. Minha voz é feia, eu não quero, não. Ah, não sei aonde sua voz é feia, amor. Ai, ai. Falei nada. Fala, nada. É, não falei nada. Ah, essa amor que tá aí é uma menina. E tu falando E. amor, e tu falando amor, e eu já bem E a tequila ali é uma menina também, mas só que hoje quem tá jogando no lugar, na conta, é o Lucas, o meu amigo. Aquele que perguntou de você aquele dia. Lembra que. que tem raiva Aquele de mim, né? não é aquele que eu te falei que você entrou no squad e ele falou assim: quem que é esse daí, Bia? Lembra que eu te falei, que eu falei com ele que era meu amigo, não sei o quê? É esse daí. Nossa, eles estão para um lado e a gente para o outro. Não, aqui eu me respondo aqui com o squad sozinho, eu me garanto. Oxi, não tá humilde hoje, não é? É porra. 3 dias, 4 dias sem jogar? Humilde? Sei nem o que é isso. Amor, passaram aqui já, hein? Cuidado aí. Sério? Não foi nós não, foi eles, mano. Não, eles passaram para lá, eles foram lá para tirolesa de lá. Então tô indo aí. Bora seguir a turminha. Eles estão aqui também. Quem foi que deu a ideia da bailarina aí? É, Lucas. Quando eu entrei, que eu saí do Raio Imaginou. É, eu falei assim, a hora que ele entrar no squad, que ele vê todo mundo de bailarina, ele vai colocar ali. Tem cara tomando. Aqui, ó, a moça tá tomando tiro aqui, ó. Direção tirolesa, amor. Tá na ponte, tá na ponte. Já vi. Dá um capa nele. Não, meu irmão. Vou botar a cara aqui. Eu... É folha. Um cara lá com a tequila. Tem três aqui, amor. Onde? Aqui, ó. Tem dois aqui no gelo e tem outro nesse gelo de baixo. E por que que a gente não rasga esse gelo aí pra matar esses caras? Não sei. Ó, tequila chegou arrasando. Bora, amor. Tem um cara na Você. casa azul ali embaixo ali. Tomou capa, já foi. Tem cara lá em cima. Eu vi. Aquele cara lá de cima, eu vou pegar ele. Filho da puta. Cuidado, amor. Se não me der um capa Pulou, aqui amor, mesmo. pulou. Pulou, ele tá muito miado, correu para trás da casa.
Matou? Tá não, morreu não, tá miado. Tá Tá correndo. fugindo, tá fugindo, filho da mãe. Eu dei buiá na última partida sozinha, não acredito. Eu fiquei muito feliz. Matou? Matei. Ah, arrasou. Tô perigoso, eu sou Primeira perigoso. do dia, né, amor? É a sua primeira do dia, não é? É a primeira de 3 dias, né? 3 dias, né? Sem jogar. Eu até achei estranho você online. Eu falei, oxe, oxe. E é só hoje mesmo que eu Que jogo. Amanhã, milagre. domingo eu não jogo. Eu sei disso que não jogo, né? Quase fraco. Quase de menina. Squad de menina, você viu? Eles Os vão caras ver estão assim e falar assim: não me conformo. telando. Tá telando ainda? Tá achando que é tudo menina? Vocês estão achando que é tudo menina. Que o nome tá tudo de menina. É. O Lucas tá na call do WhatsApp porque ele tá fazendo live, amor. Por isso que ele tá na call do WhatsApp. A gente ia no Discord, que aí dava pro pessoal da live ouvir a gente. Só que aí, como você não tinha, aí a gente optou pra ir pro WhatsApp. Como você não quis entrar, aí eu fiquei aqui com você e eles ficaram na call do WhatsApp. Quer dizer que eles estão em live, tá em live. Tá. Isso é coisa boa. Não, ninguém está lá, não. Não, amor. Tem um aqui me telando. Matou alguém? Não, não consegui matar ninguém, eu só dei dano. Não é de boa, mas já peguei mestre, eu não tô ligando, não. E eu falto 6 pontos pra pegar mestre de novo. A moça tá quanto gelo? Um, dois. Toma aqui mais. Ai. Valeu. Deus te Vamos. pague. Olha o Lucas onde tá, meu Deus. Amor, cuidado aí. Puxa não, menino. Eu não tô muito humilde, não. Tô vendo. Tirei 121 na mina, mano. Tirou? Tirei lá na Ah, Ventosa, lá do marcou. gás. Verdade, marcou. Estão vindo na ponte, eles. Será que tá vindo na ponte? Não, eu dei na ponte, eu coloquei a mina lá na ponte. Ah, então tá na ponte. Estão vindo do gás, desgraçado. Deve ser o. Porque o último lá que você matou caiu direto? Aí, Ah, tá. Oi. Só que só existe falar. Você bota a mão em cima da alcinha, que o negócio dá choque. Você Ah. bota a mão assim. Aí você faz a pergunta. Se você falar mentira, te dá um choque. Eu vou Olha lá. fazer, eu vou Olha lá, olha lá. pegar pra você. É, tem que ver com ele, então, que sabe onde que vem.
Não, esses aí já tava aí. O cara, ele tava, era pra estar aqui. Ai, tequila. Foi o que derrubou o lugar? Não, né? Não sei. Eu acho que é o cara que tá aqui. Ai, meu Deus, amor, caiu também. Finalizou, velho. Poxa, Lucas, eu acho que caiu a internet também, amor. Ai, meu Deus do céu, a Danja. Ai, ai, ai. Não tinha eliminado, amor. Bia? Oi, amor. Voltei, minha internet ficou ruim aqui. Do Lucas também, que ele Eu tive morreu. que relogar. É, ficou. Eu botei gelo, mas depois ficou ruinzão aqui, não sei o que aconteceu. Oxi. Eu Dá falei pra assim, ah, meu Deus, pegar, o amor acelera caiu aqui. também, lascou. Não, eu reloguei porque tava foda. Ah, que triste, o Lucas caiu. Entendi, né? Foram os dois.